que estás aqui, louco cubano. Não sou louco cubano. Aqui estamos. Com certeza. Bom dia, família. Olha o que nós vamos comer. Uma tapioca maravilhosa com leite ou café. Então já vou logo mostrando pra vocês meu café da manhã e vou levar vocês pra mais um dia de vlog que eu não sei o que vai rolar hoje. Depois de tomar o café, fazer uma caminhada bem longa. O único ruim que já são quase 10 horas. Tem nu, Charlie? Já quase 10h30. E sol tá quente. Quente. Mas a gente vai fazer uma caminhada dessa vez bem longa pra, né, fazer alguma coisa. A nossa caminhada aqui, ó, pedras e pedras e subindo bastante. Então, pra quem tá sem fazer nada, isso aqui tá sendo bem pesado. Mas seguir em frente, né? Sabe o que eu acho aqui um pouco estranho? É que no Brasil, se você andar qualquer matazinha assim, qualquer uma, você vai encontrar cobra, aranha, algum bicho você encontra, né? Bastante pássaros, o que mais? Largatos. Tem que ter cuidado, né? Aqui, gente, você procura uma formiga. É sério. Aqui você encontra algumas moscas, algumas abelhas, alguns pássaros, mas desse bichinho que canta, ó. Ouviu aí? Eu não sei como é o nome disso aí. Mas você não encontra uma cobra, uma aranha, nada. É que nem lá na Holanda. A gente entra nos locais assim, não encontra nada, macaco, essas coisas, jamais. E no Brasil, a gente entrar, menina, em qualquer lugar. Mano, eu morava numa casa aonde tinha que dormir com mosquiteiro. Porque à noite, aranha caranguejeira, a gente via subir pelas paredes, tinha cobra, escorpião, tinha piolho de cobra, né, que a gente chama lá, piolho de cobra. Assim, esses bichos, né? Cobrinha, daquelas cobrinhas bem fininhas. Via muito no nosso quintal papagaios, arara, que a gente morava em Rondônia, né? Bem perto do mato mesmo. Então aparecia muita dessas coisas. Aqui, colega, tanto aqui como na Holanda, a gente não vê nada. Nada. A gente já tá caminhando um tempão. O sol tá cada vez mais quente. E eu tô, olha só, não sei se dá pra vocês verem. Olha como minha mão tá inchada, ó. Chega isso aqui da minha mão, ó. Eita, mas é porque tá caminhando no sol, retendo líquido. É assim mesmo. Nossa, olha as uvas. Olha só como elas já estão lindas.
Olha, Charlie. Ai, olha o tamanho dessa. Olha. Que linda. Linda, linda, linda. Hã? E aqui é onde eles, né, cultivam para fazer as safras de vinho. Olha, que lindo. Chegamos, quase 8 quilômetros e quase 2 horas caminhando, olha isso. Mas é porque a gente subiu bastante montanhas pequenininhas. Disse esse menino não é lindo? Disse esse menino não é lindo? É lindo, vem cá, olha aqui, aqui. Oi. Oi, o que? Vem cá, menino bonito. Oi, daí. Ei, pronto, vai. Piscina. Fazer o que na piscina? Que é isso? Andar. Nadar. Maak de veter vast van je broek. Tchau, viu? Tchau. Ei. Tá culto, hein? Ei. Tá culto, hein? Wat? Culto. Inteligente. Wie? Eu. Por quê? Eu sou inteligente. Waarom? Porque sim, ó. Porque tu casou comigo ainda tá, sei lá. Olha que lago maravilhoso e nós vamos entrar aí agora. Ei, por que tu saiu do lago, do rio? Bora lá pro rio. Tá? Pro rio lá, é. Mas papai e mamãe. Papai foi buscar o sapato. Eu quero mamãe. Tá lá na piscina. Ok. Só tem uma piscina aqui, né, Thiago? Não, ali é o rio. Lá o outro é piscina. Conta aí a contar. Não sei. É muito louco, muito esquisito. Mais um dia de dança na piscina, né? Oh, yeah! Um dia desse era um bebezinho. Agora tá ficando um rapaz. Um rapazão. Bonitão. Não, neném. Dá, babai. Bora passear no supermercado? Safari. Safari? Safari de quê? Procurando galinha no supermercado? Só se for, né, Manel? Safari no supermercado. Qual é a programação de hoje nesse calor? Mana, a programação de hoje é só piscina, lago, e assim, eu até pensei, o que eu vou mostrar pro povo? Não tem nada pra mostrar, porque assim, férias, amiga, é perna pra cima mesmo, deita no chão, vai pra rede, deita de novo no chão, lê um livro. Ó, eu tô lendo esse livro aqui, ó. Tem que ser homem para atrapalhar, né? Tem que ser homem para atrapalhar. Tem que ser homem para atrapalhar. Tem que ser homem para atrapalhar. Vou mostrar aqui para vocês o livro que eu tô lendo, ó. O Meu Ex Me Odeia. Gente, eu tava lendo esse livro aqui, até acho que tô desistindo de ler, porque é um livro holandês. Só fala coisa ruim. É um livro onde é só histórias de ex que ou matou a ex, ou bateu na ex, ou
Peguei na biblioteca aqui do acampamento, que aqui tem uma biblioteca. E quanto mais você lê, desista. Quanto mais você lê, melhor você fica. Olha ali, ó. Sai daí, Charlie. Aí, ó, menina. Se der livro pra ele, o mundo parou. Porque esse menino lê. E por ele ler, chuta. E se der livro pra ele, pronto. Aí, mana, pronto. E eu vou até dar uma dica pra vocês que não sabe como induzir os seus filhos a lerem. Pronto. Ele tinha muita dificuldade na escola. E aí, a gente fez o quê? Do nada, eu dei uma revistinha do Pato Donald. Aí, né, se você for crente, fica, ai, que não sei o que é cor do diabo. Gente, tudo é cor do diabo. Telefone é cor do diabo, tudo. Então, mana, a Bíblia diz, o mundo já é esse do maligno. Seja inteligente, tá? Então usa logo essas coisas. Dei o Pato Donald. Gente, hoje ele na escola, ele é o melhor leitor. O nível, a professora falou que o nível de leitura dele é acima. Até a gente... Aqui é diferente do Brasil, mas aqui até o nível assim de escolaridade dele tá alto. Tudo porque ele lê. E ele gosta de ler o Pato Donald. E isso, agora eu compro livros. E ele lê outros livros, sabe? Você tem que pegar gosto por alguma coisa, né? Então, pra mim ler algo que me interessa, tem que ser algo que me atrai. Então, pra ele, o que atraiu pra ele no começo? Pato Donald, tá? Então, bote seu filho pra ler Pato Donald, alguma coisa, em vez de estar no telefone. O telefone estraga. Agora sim, telefone é cor do cão. Aí você, nada a ver, sou crente, não vou dar o Pato Donald, mas eu vou dar o telefone. Tá pior, amiga. Tu não sabe nem o que ele tá assistindo. Agora bora fazer a comida, tá? Pronto, a comidinha ficou pronta. Deixar secar, né? Que era aqueles hambúrguer. E aí eu fiz como se carne moída, né? Que aí rendeu mais. E aqui ficou pronto, vamos dizer, o baião de 2. Ficou bom. Provei ainda agora, ficou bom. Então a gente vai comer isso hoje. E ainda vou cortar ainda essa salada aqui. Só a salada mesmo, só essas folhas aqui mesmo, porque não tem outra coisa. O tomate acabou. Agora eu tô fazendo um arroz branco ali pros meus meninos, que eles não comem baião. Acredita que eles não comem baião? Ainda, né? Porque mais tarde eles vão comer. Negócio de criança. Então assim ficou pronta a nossa comidinha. Olha só, agora no final da noite fizemos aqui uma fogueira com o amigo chileno, a esposa dele, e aí vieram as outras pessoas também. E ali tá o nosso acampamento, ali atrás, ó. A gente atravessou o rio e agora vieram mais pessoas também. Pues el destino nos ha desamparado, contigo no sabré.